Olá, começa agora mais um programa TV Secor, o canal do comerciário que você assiste todas as manhãs e segundas-feiras em www.secor.org.br, também em tvosasco.com.br, pelos canais 22 da Megabit, 8 da Vivo Fibra e 3 da NET. Vamos começar aqui esse primeiro programa ao vivo de 2019, falando sobre segurança, falando sobre iniciativas e uso das redes sociais para a defesa do cidadão, para a defesa da segurança pública, para benefício da cidadania. E para falar sobre esse tema, nós trouxemos aqui o Valdemiro Salema Cardoso, ele que é um agente federal e é fundador do grupo no Facebook Por Uma Carapuíba Mais Segura. Tudo bem, Valdemiro? Bom dia. Tudo bem, bom dia. Como vai? Bom dia a todos. É um prazer estar aqui no seu programa. Tá? Nós é que agradecemos aí a você por reservar um espacinho na sua agenda e vir conversar aqui com os nossos telespectadores da TV Secor, com nossos internautas nas redes sociais. Aí. Lembrando que a gente está transmitindo esse programa ao vivo pelo Facebook. Agora conosco também o nosso vice-presidente Luciano Leite. Tudo bem, Luciano? Tudo bem, bom dia. É um prazer e um privilégio estar no programa aqui novamente. Como você falou, primeiro programa ao vivo do ano. Um ano que gera aí muitas expectativas para todos nós, então eu queria, de antemão, meio atrasado, desejar para as pessoas que estão nos assistindo, né, muito sucesso nesse ano de 2019, que está encerrando aí o primeiro mês, né, mas muitas coisas boas para fazer. Eu acho que tudo que a gente começa e se empenha de verdade, com foco, com disciplina, a gente consegue levar até o fim. Então, esperamos que o ano de 2019 seja muito melhor que o de 2018, né? Apesar de tantas tragédias, né? Apesar de já ter começado difícil, né, Luciano? Nós tivemos a tragédia de Brumadinho, uma repetição do que aconteceu em Mariana, tragédia anunciada, né? Um problema sério aí em relação às barragens, à mineração no Brasil, e esperar que, dessa vez, os responsáveis sejam punidos, né? Assim, eu penso que tem muita especulação em torno do assunto, né? E, assim, cada abordagem sobre esse tema é uma abordagem muito difícil, né? Acho que pelo lado humano, né, é uma perca irreparável, né, para o Brasil. E a gente deveria, né, tomar essas experiências, né, até para evitar, eu acho que a gente sempre fala em pensar global e agir local, né? Então, nós tivemos esses episódios de enchentes aqui na região, em Osasco, em Carapicuíba também. Barueri. É claro que não se compara com o tsunami de lama que enterra uma pessoa a 15 metros de profundidade, e a família possivelmente não vai encontrar, né, nunca mais, essas pessoas de alguma forma razoável. Mas nós podemos evitar, observando, por exemplo, os sinais, né? E eu acho que as redes sociais hoje, elas cumprem esse papel, porque a maioria das pessoas tem um ou dois aparelhos de celular na mão. Então, estamos a todo tempo, né, olhando, né, para o celular. Eu achei interessante uma filha, nessa semana, ela falou que o pai estava lá, o celular dele está ligado, tem sinal, só que ele não ligou o localizador do celular. Então, se ele tivesse, por exemplo, com o Facebook acionado e com o localizador ligado, talvez ele pudesse ter tido uma chance, né, em caso de ter sobrevivido às primeiras horas, né, da tragédia, ser localizado, ter sido, né, encontrado de uma forma mais fácil. Então, eu acho que esse programa de hoje, ele vai de encontro com essa questão, né? Quantas pessoas a gente não vê que desapareceu, adolescentes entre... A maioria das pessoas aqui na região que são desaparecidas, Walter, tem entre 10 e 16 anos. Né? E a gente não consegue acompanhar o drama dessas famílias. Né? Aqui em Osasco, outro dia, teve ali perto dos metalúrgicos um menino que caiu, né, por conta da enxurrada dentro de um bueiro. Foi amplamente divulgado também. Né? Então, o trabalho dos bombeiros ali, ele foi essencial. Então, eu acho que, às vezes, a gente tem que... Nós devemos ter esse olhar, né, para as questões macro, para o que está acontecendo ao redor, mas também cada um de nós nos responsabilizarmos por questões que estão acontecendo do nosso lado. Né? É aquela coisa, antigamente a gente falava, né, em briga de marido e mulher, ninguém coloca a colher. Né? Hoje a gente já fala, não, se você ouvir uma mulher, um barulho de tiro, né, pode ser até no Império, como aconteceu aqui essa semana. Recentemente, pois é, dentro do motel, né? Houve um acidente dentro do motel Império aqui, né? A pessoa deu um tiro na coxa,
E ninguém pensou assim, olha, eu vou sair correndo. Não, vamos verificar o que aconteceu. Porque pode ter uma pessoa ali em situação de risco, né? Então são essa mudança de paradigmas na cabeça das pessoas que está ocorrendo e que eu acho que é algo que a gente deve aproveitar esse momento para reforçar, né, afirmativamente essas questões. Né? Mas agora vamos consultar aqui o Valdemir, antes da gente conversar sobre a iniciativa aí do grupo, as expectativas e tudo mais. Vou falar do Valdemir, um pouquinho da trajetória dele. O Valdemir é agente federal. Né? Como é que foi a sua trajetória para chegar aí a agente federal, Valdemir? Então, eu nutria um sonho de criança de ser policial. Né? A minha ideia primeira era ser policial. Com 18 anos, eu fui fazer o alistamento militar e tal. O sargento até me perguntou, né, você quer servir? Eu falei, não quero servir. Ele perguntou por quê, né? Eu falei, não quero servir porque a minha ideia é entrar para a polícia. Eu quero entrar para a polícia. Aí ele falou, por isso eu vou te liberar. Me liberou, no dia seguinte eu estava fazendo inscrição para a polícia militar. Entrei na polícia militar com 18 anos, fiquei lá até 2010. Né? 2006 eu comecei a estudar para o concurso, para a gente, né? E 2008, final de 2008, fiz a minha prova e tal, consegui lograr êxito também, ser aprovado, muito sacrifício também para quem já tem filho, precisa estudar para concurso, é difícil, quem sabe, quem estuda para concurso sabe, né, que não é fácil, você precisa abdicar de muita coisa para poder alcançar o objetivo, mas deu tudo certo, fui nomeado em 2010, de 2010 para cá eu estou exercendo a função de agente federal. Todo agente federal é egresso da Polícia Militar? Não. Vem de outras uma infinidade áreas, né? A gente tem colegas de outras áreas, né? Da área pública também, do Exército, Polícia Civil, advogados, dentistas. Então, assim, é uma série de pessoas que vêm de outros meios. Mas eu soube também, aqui um pouco antes da gente vir para o programa, que você tem formação em arte marcial também, né? Isso, conta legal. Um pouco dessa história aí para gente. Legal, eu conheci o Luciano, inclusive, através da arte marcial. Eu sou instrutor sênior de Krav Maga, né? Faixa marrom, treino já há um tempinho. E é uma arte que quem conhece, sabe, se apaixona, porque é uma arte efetiva, né? A gente treina para situações de perigo real do dia a dia, né? Uhum. Então, é uma arte que é apaixonante. Para quem treina, o Luciano sabe muito bem disso, né? A gente está sempre junto, viajando, fazendo seminários. E a gente está sempre conversando essa questão da paixão da arte, né? Porque você começa a treinar e tá, você não quer parar mais, né? Agora, tem uma academia aqui em Osasco. Né? A gente tem uma academia aqui na Avenida... Aproveita que a oportunidade, vamos falar legal, da academia. Legal, obrigado. Né? A gente tem uma academia aqui na Avenida dos Autonomistas, número 4005, em frente a... em cima, ao lado do museu, em cima da Samsung, motorizada da Samsung. A gente está ali, tem aula todos os dias à noite, tá? Às terças, quintas e sextas e sábados pela manhã. O Luciano também, né? Tem uma academia aqui, só que em Carapicuíba, né, Luciano? Ainda sou um apaixonado por Carapicuíba, né? A gente, enquanto empreendedor da cidade, fica ali lutando para oferecer para a população da cidade alguma coisa relativamente significativa. Eu acho que ter na cidade uma academia com sede em Israel, por exemplo, né? Com todos os atributos de uma escola de dimensão internacional, é um feito, né? A gente vai lutando para poder manter essa estrutura. Como é que chama a tua academia? O nome da escola é Bukan School of Krav Maga, né? Que é uma escola internacional de Krav Maga com sede em Israel. Nós estamos na Europa. Essa semana, por exemplo, eu tenho um aluno que vai para a Suíça, né? Uhum. Então, posso treinar na Suíça? Pode, tem escola na Suíça, passei o contato dos instrutores lá. Então, a aluna vai para a Suíça, tem onde treinar. Então, é uma academia de alto padrão, né? Apesar da simplicidade, porque todo mundo do Krav Maga envolve essa simplicidade mesmo, né? Mas, com certeza, a gente ensina o Krav Maga em sua forma original. E agora nós temos visitado algumas instituições também, Valdomiro, na região assistencial. Então, por exemplo, outro dia nós tivemos visitamos três casas abrigos na cidade, né? E aí você vê, por exemplo, a dimensão de um problema que é
você trabalhar com crianças. Então, o que me tocou mais foi ver uma menina de 15 anos, né? Foi. Lá na casa abrigo, dormindo lá no beliche. E do lado estava o berço já com a filhinha dela, bebezinho, né? Eu que também estou com um bebê pequeno em casa, né? A gente, com toda uma estrutura, né? Acaba marcando mais. Então, o que, que a gente imagina? Que se essa população, ela tivesse passado por uma orientação, e a gente tem todo o preparo para poder estar orientando na questão da dependência química, na questão da gravidez na adolescência, né? Os abusos, né? Os abusos, a questão da violência, uma série de orientações que a gente pode estar transmitindo, você evitaria uma série de fatores, né, que lançam essa população da cidade, né, que em grande número, para a marginalidade, né? Então, como a gente disse, né, são pessoas em situação de vulnerabilidade social. Então, acho que a nossa contribuição ela pode ser muito maior. Então, nós, enquanto entidade, quando a gente se fala, nós somos o Sindicato Cidadão, né, temos que observar esse aspecto também. O que está acontecendo com as pessoas, né, dentro da casa delas? Né? Em que momento a gente consegue oferecer algo que vai gerar uma qualidade de vida e de segurança e de saúde para essas pessoas de uma forma efetiva? Né? Então, acho que esse é o nosso grande papel. Né? Enquanto a gente não se atentar para isso, a gente está resolvendo parte do problema quando ele já existe. E a prevenção, para nós, ela é um foco fundamental. Eu queria deixar claro também que o Krav Maga, que a gente treina, ele consegue trazer isso para as pessoas, né? Essa questão da prevenção que o Luciano bem pontuou aí, é muito importante, né? É muito importante essa prevenção, porque às vezes, a gente voltando a falar da questão da segurança, as pessoas, elas veem acontecendo muitas coisas, mas não tomam medidas preventivas para evitar com que se aconteça. Às vezes, uma simples mudança de postura consegue evitar com que um roubo de celular, por exemplo, aconteça, né? Uhum. Então, isso dentro da academia, dentro do Krav Maga, a gente consegue passar para as pessoas, entendeu? É muito bacana, o aluno quando ele chega, a gente começa a passar as aulas iniciais e ele depois ele vem agradecer, vem falar que, pô, eu mudei minha postura, hoje eu vou sentar em determinado lugar, eu observo o ambiente, não sento de costa para a rua, coisas simples, às vezes, mas que te ajudam muito no seu dia a dia, né? Essa questão de você estar com o celular, às vezes, olhando o WhatsApp, com fone, parado no ponto de ônibus, né? Então, a gente consegue mudar muito a postura das pessoas, né? Isso é bacana, né? Agora, vamos falar um pouquinho, então, do grupo que você criou. Legal. Para usar isso, as redes sociais, para começar a passar essas orientações, para discutir. Então, a ideia é isso. A ideia primeira do grupo era essa, né? Passar dicas de segurança para as pessoas, né? Porque assim, a gente vê acontecendo muitas coisas e como as redes sociais hoje em dia atingem uma infinidade de, né, tá em quase todos os lares, né? Uhum. Então a gente consegue chegar nas pessoas, né? E a gente passando dicas simples, né? Para que as pessoas conseguissem olhar e falar, pô, isso aqui é tranquilo, eu vou conseguir fazer, né? Porque às vezes você imagina que você vai tomar uma postura de segurança, você vai mudar totalmente a sua rotina, não é isso, né? São coisas simples que conseguem te... E aí, a partir do Facebook, do grupo que a gente criou no Facebook, a gente começou a colocar algumas dicas de segurança, entendeu? Hoje aparecem muitas demandas pra gente no grupo, né? Eu vi lá uma dica interessantíssima que você colocou num artigo teu a respeito disso, que parece ser uma epidemia em todo o país, que é o roubo de celulares, né? Roubo de celulares. Tem uma série de dicas, uma série de dicas, né, que eu coloquei para que se evite nessa questão. Às vezes o cara tá com fone de ouvido, a gente precisa tomar essas posturas de segurança para evitar, né? Tá com fone de ouvido, olhando o celular, se você precisa realmente olhar, vai para um local seguro, onde você consiga ter um certo controle do ambiente, né? Entendeu? Uhum. E em relação às demandas, que tipo de demanda hoje o grupo recebe? É verdade que vocês estão com um pouco menos de 1.000 pessoas, mas em crescimento acelerado. Tem crescido e tal. A gente recebe muita reclamação de furto e roubo de veículos, né? Uhum. Furto e roubo de veículos, assim, é o que mais, o que mais cresce, o que mais a gente recebe. E é o que vem mais acontecendo na região, né? Ali naquela região, principalmente da região próximo do Rodoanel, né? Tem acontecido muito essa questão de furtos, roubos principalmente, né? De veículos. Então, o que a gente tem mais recebido é essa questão de... E de que forma você acha que o grupo pode ajudar essas pessoas? De que forma pode auxiliar? Assim,
A gente teve um caso de êxito em que a pessoa teve o veículo roubado, ela me procurou, a gente já acionou os contatos, né? E conseguiram recuperar o veículo dela, entendeu? Então, para a gente já é uma satisfação grande, né? Se você consegue ajudar uma pessoa, já é uma satisfação grande para a gente. Então, um dos casos foi esse, que ela passou de imediato para a gente tal, e a gente já acionou os meios necessários, né? Os meios oficiais, e a Polícia Militar conseguiu localizar o veículo dela, entendeu? Isso foi bacana. Isso é bacana, assim, a gente ouve muito falar das redes sociais, né? Para o uso pessoal, mas também para usos... sem um objetivo definido, né? E isso é bacana da comunidade se organizar, como você fez, de buscar criar um canal de diálogo da segurança, assim, tem canais sobre saúde, canais sobre, né, sobre educação. Você acha que é importante utilizar a rede social com outra finalidade? É muito importante. A ideia primeira desse grupo, ela veio, assim... Onde eu moro, as pessoas do bairro ali, eles fizeram um grupo de WhatsApp, né? Vizinhança Segura. E através desse grupo de WhatsApp, eles se comunicam, pô, eu vou chegar tarde em casa, tal, tem condições de alguém me ajudar, ficar olhando, tal. Então, vê alguma pessoa estranha, o grupo já se comunica. E isso eu achei interessante. Eu falei, poxa, a gente conseguiria expandir isso aí, não num grupo de WhatsApp, mas às vezes para o Facebook. Né? A gente conseguiria tentar tornar a cidade mais segura, às vezes, com essa questão de estar passando dicas, das pessoas estarem se interagindo, porém voltados para essa questão da segurança. Né? Criando aquele perfil de segurança mesmo na pessoa. A gente tem a tendência a exigir, não está errado, mas exigir tudo de questão de segurança do governo, mas a impressão que a gente tem, né, Luciano, é que não importa a quantidade do efetivo disponível, nunca vai ser suficiente para atender toda a população. Então é preciso tomar certos cuidados, né? É claro. Assim, vamos supor, se você identifica uma questão, quando você fala sobre segurança, é a questão da iluminação pública. Sim. A iluminação pública, ela tem tudo a ver com segurança, porque uma região mais escura... Né, chamariz para... Ela acaba gerando vários problemas, né? Então você vê um carro parado, você não sabe se é um casal de namorados ou se é um sequestro, né? Ou quem está lá dentro, o que pode estar acontecendo, né? Então você imagina, se você consegue colocar as pessoas atentas para esses locais, você consegue também exigir do poder público que a iluminação daquela praça ou naquele lugar ela seja estabelecida. Então, quando você tem um papel de cobrança do cidadão, né? Tem um papel de cobrança. Usa. Mas a gente costuma dizer sempre, né? Até falar aqui com a Rodinha que está no bastidor, né? Nosso diretor de comunicação ali que está assistindo. Que a união, ela faz a força. Então, o que acontece? Quando a pessoa passa num local e ela vê, como eu disse, exemplo, a luz do poste que está queimada. Aí a gente tem o hábito de passar mil vezes por lá e falar assim, olha, eu sou uma pessoa só, então eu não vou, não adianta nada eu reclamar. Né? Ou quantas vezes a gente passa num buraco na cidade, estoura o pneu do carro, a gente fala, vou reclamar para quem, né? Como aconteceu comigo uma vez, de estourar passei num buraco na São Camilo e estourou os dois pneus do lado direito do carro, né? E eu tinha uma situação urgente para levantar uma pessoa pro médico e me deu um trabalho terrível. Então, quer dizer, se você começa a falar, olha, tem um buraco na cidade, o que nós vamos fazer? É possível fazer um abaixo-assinado, levar para a Câmara dos Vereadores, exigir que aquele buraco seja tapado de urgência? Então, esses grupos, eles acabam dando uma capilaridade que não existia antigamente. Porque todo mundo passa pela rua, vamos por mais de mil pessoas, mais de mil pessoas viram aquele poste com a iluminação queimada, e isso vai se repetindo por tempos e tempos, e as pessoas não tomam iniciativa porque acham que estão sozinhas. Então, quando você fala, nós temos lá um grupo no Facebook, né? A minha página, por exemplo, deve ter umas 500 pessoas no máximo que seguem a página. Só que nos últimos 5 dias passaram mais de 10 mil pessoas, né? Então, a quantidade de seguidores, ela não quer dizer que você não está sendo... Não tá atingindo o alcance, seu objetivo. Né? O alcance pode ser muito maior. Né? O alcance é maior, porque a pessoa pode não seguir a página, mas ela... Interage com as suas postagens. Ela interage com a postagem. Né? Então,
nós entendemos que é importante que não uma pessoa nós faça isso, né? Mas que a maioria das pessoas façam. Né? Porque sim. Se você tem, vamos supor, lá no Parque Jandaia, né? Você é do Parque Jandaia, não é sim, isso? Sim, Parque Jandaia. Se ele está no Parque Jandaia, em Carapicuíba. Se aquelas pessoas daquele bairro se juntam em torno de melhorar a condição de saúde, segurança, saneamento básico, entre outros, daquela região, né? E conseguirem algum avanço, né? Fizeram uma boa parte. Ah, tá, mas aí você pega a Coab de Carapicuíba, são 32 mil domicílios, né? É claro que as pessoas elas não querem se expor de uma forma mais abrupta, porque a questão... Nós temos um problema generalizado lá, que é a questão dos bailes, aí você tem a questão do comércio de entorpecentes também muito forte na região. Né? Então, eu acho muito difícil as pessoas se exporem numa rede social para dizer, olha, aqui tem um baile funk, vamos chamar defesa civil, né? Mas até isso a rede facilita também, no sentido de você poder trocar mensagens privadas e organizar uma rede, né, de apoio aí, né, Valdemiro? Né? Você consegue organizar essa rede para que haja essa ajuda mútua, né? A ideia é essa, né? Agora, Valdemiro, como é que você avalia a segurança? Você que é agente federal, né, lida com a questão da segurança, como é que você avalia a segurança em Carapicuíba e aí nos municípios do entorno? Então, segundo dados da Secretaria de Segurança Pública, os índices de criminalidade vêm baixando, né? Só que isso ainda não é perceptível para o cidadão comum, né? Para o cidadão de bem, o cidadão que está em casa, tá? Ele não consegue ter essa percepção porque as coisas continuam acontecendo, né? Então, eu acho que é necessária uma intervenção do município, do Estado, mais forte nessa questão da segurança, né? Tudo isso passa pelo endurecimento das leis, eu acho, né? Lei penal, lei de execução penal, né? Eu acho que... Manter os infratores presos de fato, né? São, porque às vezes, o que acontece? O camarada, ele sabe que é difícil ser pego às vezes, uhum. E se ele for pego, audiência de custódia hoje em dia, né? Que libera a maior parte dos presos, né? Então, isso é ruim porque, às vezes, o preso, o cara que estava roubando, ele sai primeiro da delegacia do que a vítima, né? Então, precisa de uma mudança, mas no geral, né? Eu acredito que precisa de uma mudança geral, né? Não, só para entender que não é prender por prender, assim, é continuar, é fazer o rito fazer do julgamento, né? Fazer o que deve o julgamento ser feito. E tudo mais, sim. Mas que isso seja de forma mais acelerada. Claro, né? Claro, isso seja de forma acelerada. E o cidadão tem porque às vezes a pessoa fica até com medo, com receio de fazer um boletim de ocorrência, porque ele sabe que às vezes não vai dar nada pro cara que foi preso, né? Entendeu? Então, acho que precisa mudar legislação penal. Legislação penal, execução penal. E isso não depende do município, né? Acho que depende instâncias superiores aí. A questão do município de Carapicuíba, tem a Guarda Municipal que vem atuando bacana, né? Acredito que o aumento do efetivo ajudaria. Então, todas as cidades estão adotando, sim, né, essas estratégias da Guarda Municipal, sim, com policiamento, né, de sim, apoio sim, à de Polícia apoio, Militar. Você acha que isso tem feito diferença? Faz muita diferença. As forças devem se unir para o bem, né? Então, onde tem uma viatura ali parada, dificilmente vai acontecer alguma coisa, né? O cara vai pensar duas vezes antes de fazer, né? Então, as forças devem se unir para o bem. Ajuda muito. Agora, Carapicuíba tem um problema histórico, né? Que parece que, assim, houve uma iniciativa agora que tenta resolver. O Luciano, que é de lá também, nos ajuda aqui, né? Que é o Parque dos Paturis, né? Que era uma área de risco, né? Ficou conhecido, inclusive, como local de morte de muitos travestis, sim, sim, né? Você acha que agora começou com o recém anunciado fechamento do parque, né, o gradil, você acha que começa a melhorar, a resolver esse problema ali? É uma medida que eu acredito que ajuda, sim. Ele não, acho que a obra ainda não está totalmente concluída, né? Falta alguma coisa, fechar realmente, mas eu acho que ajuda, sim. Ajuda porque você, além de colocar isso aí, iluminar bem o parque, né? Colocar uma viatura ali rodando, uma base da Guarda Municipal ali ajudaria bastante, né? Luciano falava da iluminação pública como uma medida, né, necessária. Agora todas as cidades estão procurando
colocar iluminação de LED, uma lâmpada mais clara, então, com a economia para o município, mas também com a claridade maior para os moradores. Mas acho que isso tá demorando um pouquinho a virar padrão, né, Luciano? É verdade. Agora, na verdade, a inovação no que diz respeito à iluminação são as lâmpadas que funcionam com o próprio sol, né? Elas retêm a energia do sol e vão transferir isso, né, de forma de energia. Então, eu acho muito bacana. Essa semana nós até tivemos com uma pessoa para fazer nos espaços que a gente faz a gestão, né? Para que fosse colocado e diminuísse o custo de energia. Então, eu penso que para o futuro, né, esses parques públicos, né, eles podem ter essa iluminação sem gerar custo, né, da energia propriamente dita, né, de uma forma muito, muito insignificante. Né? Você tem o custo da colocação, mas o sol está aí para todos. Mas tem, né, o custo da manutenção depois, porque um dos problemas sérios que a gente sabe que as instalações vêm enfrentando é o roubo de cabos, né? Carapicuíba, inclusive, muito, é uma região, né, que sofre muito com o roubo de cabos, né? Tanto cabos de rede elétrica, de telefonia. Quando a gente fala, por exemplo, de parque dos paturis, ali é um caso à parte, né? É um fenômeno porque você tem essa ingerência de poderes, né? Quando você fala, olha, isso aqui é do Estado ou é do município, né? Nós temos em Cotia o Semucan, por exemplo, né? Então, o Semucan, ele é um parque que ele é do Estado. Do Estado, muito bem definido isso. Né? Então, isso está claro. Então, você sabe aonde você precisa chegar para você... Pode, né? Tem o horário, o parque do Semucan, ele fecha, né? Uhum. Tem as guaritas de proteção, tem uma segurança privada colocada lá, né? Então, dificilmente vai ocorrer situações como essas do Parque dos Paturis em Carapicuíba. Então, qual é o nosso grande desejo? Primeiro, que você defina quem tem a responsabilidade pela gestão, porque aí você cobra que o Estado, ele faça um aporte de recursos para fazer a manutenção do local também. Uhum. Por trás disso, né, a gente volta novamente para a questão das pessoas marginalizadas. Você pega um segmento que é esse grupo LGBT, LGBT+, como dizem agora, né? E aí você tem essa população que também se prostitui, que também tem toda uma característica de problemas de saúde, de ordem de saúde pública, né? Aí você tem, por exemplo, uma Cracolândia ali do lado, né, que envolve a questão também do tráfico de drogas, e do próprio espaço ser utilizado. Né, vou te acelerar aqui, que a gente está no finalzinho. Estamos já no finalzinho, é uma pena. E você pega também as áreas livres. Então, a questão do Parque dos Paturis, ele envolve uma série de fatores, que, por exemplo, a área livre está adentrando para o parque já, entendeu? Você já vê barracos novos ali crescendo. Então, a solução é muito mais... Então, é um problema que ele está relacionado com a questão do urbanismo, está relacionado com a questão da segurança pública, está relacionado com a questão da saúde pública. Então, enquanto todos os agentes de saúde não se posicionarem para... Vou ter que interromper aqui, acabou o nosso tempo. É um problema. A produção aqui já está apitando aqui no nosso cronômetro. Queria agradecer a tua participação, agradecer aqui ao Valdemiro, lembrar quem quiser participar do grupo Por Uma Carapicuíba Mais Segura. No Facebook, é só buscar, você encontra lá. E o TVC Cor vai ficando por aqui. Nós aguardamos você na próxima semana. Até lá!